Não existe um grande povo sem uma formação cultural sólida. Nossas iniciativas, ambições, a crença que temos naquilo que podemos fazer, tudo é resultado das nossas fontes de inspiração. A OSESP acredita que a música é uma das bases para o desenvolvimento social e cultural de um país. E para se construir uma sociedade moderna, empreendedora, consciente e que tenha a capacidade de fazer coisas relevantes e transformadoras. A OSESP é programa de formação de jovens músicos de alta performance, workshops, é música para escolas públicas. A OSESP, com sua orquestra reconhecida mundialmente, tem como missão fazer o melhor de cada um se manifestar. A alma, a paixão, a emoção e a magia de cada um. A OSESP é mais que uma orquestra para o seu público. Vem assistir. É uma experiência que só quem vive pode explicar. Minha mãe é muito legal. E muito inteligente também. Puxou a mim, né? Ela tá sempre se cuidando. E se preocupando com todo mundo aqui em casa. Só tem uma coisa que minha mãe não é muito boa. Ela não entende nada de arte moderna. Com Seguro para a Vida da BB Seguros, você se cuida e protege sua família para aproveitar cada momento. Seguro para a Vida da BB Seguros.
Thank you.
Música.